Aí eu vou abrir aqui. Eu acho que vai voltar. Deixa eu só ver a qualidade do meu canal, né? Perdi o áudio de jogo. Aí eu vou abrir aqui. Perdi o áudio de jogo. Aqui não tá saindo áudio, velho. Você tá ouvindo o passo do outro? Deixa eu ver. É, eu não tô ouvindo. Não, não, coisa tá saindo, mas pra mim não tá. Na live tá saindo, mas pra mim não. Aqui não tá saindo áudio, tá? Você tá ouvindo o passo do outro? Eu vou salvar e vou. Não, coisa tá saindo, mas pra mim não tá. Na live tá saindo, mas pra mim não. É, também trouxe. Vou salvar e vou. Não, coisa tá saindo, mas pra mim não tá. Na live tá saindo, mas pra mim não. Será que é o Discord? É, também trouxe. Pode salvar e vou. Não, coisa tá saindo, mas pra mim não tá. Na live tá saindo, mas pra mim não. Será que a gente corta? Oi, tô. Não sei, deixa eu ver. Tá, deixa eu tentar abrir de novo. Não, coisa tá saindo, mas pra mim não tá. A live tá saindo, mas pra mim não. Será que a gente corta? Oi, tô. Não sei, deixa eu ver. Eu não tô ouvindo. Foi o Discord que bugou?
Show na Rádio.
Agora eu tô ouvindo. Bem. Não, eco não. Ficou até mais alto. Tá ligado, igual do Whats. A internet aí é boa? A internet aí é boa? Tô escutando os passos. Não adianta você enfrentar. Não. Ele desliga e volta. Nem adianta. Pior que a qualidade é tão ruinzinha, toda vez que você anda fica cheio de chuvisco. Eu acho que ele tá em cima. O que foi? É isso que eu tô estranhando também, ó. Ele aparece pra você. Eles mudaram muita coisa, né? Nossa, já tá aí, já. O que foi? Tá um pouco ruim. Melhorou um pouco agora. Ah, melhorou porque você tá parado. Não sei. Você já conseguiu os três medalhões já? Essas roupas DLC, né? Essas roupas DLC, né? Ou não? Ah.
Você não tá jogando de fone, né? Você tá com fone só pro Skype, né? Ou não, tá com os dois? Ah, entendi. Porque eu tô ouvindo mais o jogo pelo fone do que pela TV. É, fora o atraso, né? É que, mas não dá pra resolver atraso, né? Ah, esse bagulho é daorinha. Pô, mas esse monte de inventário salvou muito também, né? É, agora não é só mais 8, 10 itens que você pode carregar, é mais. Doze você consegue mais quatro depois. Se pá, até mais, hein? É que eu não prestei atenção, mas eu acho que pelo menos tem quatro linhas. Quatro de quatro, 16 itens. Eu vi. Ah, você acabou de conseguir pra mim. Acabou de conseguir. Onde que fica as configurações dessa porra? Nossa. Não abre essa. Ah, já foi. Zumbi. Eu tava vendo o Edu jogando no modo mais difícil, que tem as fitas de tinta. Sim. Ah, eu vi. É, ele tira um pouco da imersão, só funcionava naquele jogo só. Ah, aquela do cartão. Opa, que
você. Nossa, dois? Nossa, eu não sabia que ia atacar isso. Nossa, que louco. Já morreu. Olha primeiro os bagulho pra abrir, viu? Pega esse espaço. Mano, os links não abrem a porta. Nossa, o Easter X. Ah, mas você também. Puta que pariu. Você é burro. Eu queria saber apagar os contatos dessa porra desse Skype. Ele onde que fica a sincronia aqui? O que aconteceu? Que é isso que você tá arrumando aí? Deixa eu ver, anda aí. Ficou, ficou. Agora vai.
Ficou. Onde? Tem porta que ele entra. Ele não entrou? Nossa, travou legal aqui. Agora que eu vi, essa roupa era daquela mina da Elsa, né? Porra, atravessou a porta. Cadê? O que você tem no inventário? Cega ele. Você não tem granada? Ixi.
Os pezinhos. Se você correr, já era. Ah, beleza. Oxi. Começa a atirar no joelho do zumbi. Dá uns 3, 4 tiros no joelho, que aí ele fica aleijado.
A chave azul você já descartou, né? A espadilha. Fica um símbolo embaixo. Já colocou o botão? Até você conseguir esse botão, o outro botão vai demorar, então pega o que tem que pegar direito. Tem que pôr um livro e pegar o cajado. Thank you.
saiu peão do baú. What's up with you? Ô, bicha.
Tá, se ele for querendo, tem essa, né? Deixa eu ver. Joga, Zé. Aí. Essa roupa é muito estranha que ela tá usando. Essa roupa que a Claire tá usando é muito estranha. Parece a da Rebeca. Oxê, tem essa também? Nossa, aí da hora. Só que é muito triste.
tira o chapéu dele que você ganha uma conquista. Já tirou o chapéu dele? Como é que ele... O chapéu? Ah, com um tiro na cabeça. Dá um tiro no chapéu. Pula a janela, pula a janela. Você tem que pegar um escudo. Ah, esse escudo aí, ele é USB. No subsolo. Ah, sim. É, esse subsolo é depois que você coloca os três medalhão. Você desce numa salinha. Aí depois você desce um pouco, vai ter umas três escadas.
Por onde que você veio pra ir depois que você saiu de lá? Eu não lembro. E se você descer pelo esgoto aí? Não dá? Você não tem alavanca não pra usar aí, né? Não lembro onde que é. O William, você fala? É, que sala que você falou? Quase. Deu sorte. Morreu.
Aí é sacanagem, mano. Mano, você já fez isso umas 3 vezes, mano. Pelo amor de Deus, isso é muito ruim. Você não jogou dois o quê? O antigo? Nossa, como isso aí é ruim. Thank you.
por aí. Onde que é o quê? Ela vai na biblioteca. Ó, entra no mapa aí. É em um dos escritórios. Tem o escritório do oeste, acho que é o do leste. Olha lá. Vai pra direita. O leste, eu acho que é lá, ó. Ou não? Não, não, é o escritório do oeste. Eu acho que é o do oeste. Você vai ter que sair daí, virar pra esquerda e entrar pela parte de baixo. Eu acho que é isso. Do Leon. Ah, então é no escritório leste, então. Sala de operações. Não, olha lá na sala de operações. Cara, hein? É a Magno que você vai pegar lá. Se eu não me... Vai pro segundo andar, pelo menos. Ah, é verdade. É muito ruim. Ah, saca a Claire, é verdade. Aquela com essa roupa aí parece um homem. Essa porra aí. Eu não gostei muito das armas novas, não. O seu veio com a arma do Wesker guardado no baú? Aqui já é que tá com muito delay, mano. Você já pegou o primeiro circuito? Aqui, circuito. O que você vai fazer?
Você já pegou também a. Aquela roldana lá que eu esqueci o nome? Essa não mexe. Ué, mexeu? Achava que essa aí não mexia. Aí sim. Vê se tem item aí no chão. Tem não? Não, não. A engrenagem que você pegou já? Não pegou? Não matou o Z. Você também fica atrás da porta, você tá me tirando, né? Meu Deus. Como é que pode? Como é que... Morreu, né? Morreu, né? Nossa, que... Pelo amor de Deus, você é muito ruim. Você mexeu, ó. This does not sound like Chris. Mano, cagou tudo a live, tá ligado? Deixa eu ver se... agora. Ih, agora cagou de novo. Aí voltou, só que tá tudo... Qualidade baixa, travou. Você acabou de pôr o pendrive de novo? Jesus.
Vixe, tá caindo toda hora. O que aconteceu? Sua internet zoou? Agora você tá parado de cabeça no vidro. Ah, agora ficou tela preta. Acho que ele morreu. Vixe, minha fonte tá morrendo. Minha fonte de carregar o celular tá dando PT.
É só levar esse bagulho lá na sala do relógio. Aí você vai pegar mais uma. Essa porra grandona, essa rodelona aí. Isso. É? Leva na biblioteca. Você vai ter que ir. Aonde você arruma as prateleiras lá, você vai subir. Aí você vai pular para pegar um circuito. Mais um circuito digital para colocar lá na prisão. Aonde o Ben morreu pro William Birkin. Aonde? Na prisão? Vai, você vai ter que voltar lá pra você colocar a engrenagem, pegar o circuito eletrônico pra colocar os dois que falta. Aonde? Tá guardado? Thank God. The key card. Deixa eu ver. Ah, é com a Claire, né? Acho que eu tava vindo com o Leon. Ah, é a mesma coisa, você vai pegar e vai pôr aí. É porque o Leon ele pega com o Ben lá. Na delegacia morto. Oh, delegacia não, na prisão. Você vai pegar aí. Falta mais um circuito pra pôr aí. Você vai pegar lá na torre do relógio. Pela biblioteca. Pode ir lá. É, filho. Essa live tá travando com a qualidade. Aí você vai pôr uma grande aí na direita. Você vai pegar uma pequena. Aí você vai pôr a pequena. Não, você vai tirar a pequena, pôr a pequena e depois pôr a grande lá em cima de novo. Pra cair uma caixinha vermelha que tá ali em cima. E ele vai aí? E se ele entrar aí, você tá fudido, porque não tem saída. Se ele não te ver, ele vai embora, então fica ligeiro. E foi? Aí você vai lá em cima. Já desceu? Ah, você já tá aí em cima, né? Desce e pega grande de novo. É aí.
Não subiu a ponte de novo, né? Não, pô, a grande você põe em cima. Sobe lá e põe a grande. Tem um lugar pra pular em cima, eu acho. E vou ter que pegar lá. Vai. That worked. Não. Quando você sair, ele vai aparecer, talvez. Mas não vai dar jumpscare, não. Só vai aparecer, meu irmão. Vai dar, não. Eu acho que não. Não, é só pegar a caixa vermelha. Você vai abrir a caixa vermelha que você pegou e vai ter um. Porta de trás. Tem porta de trás, hein? Ah, ele vai sair em outra parte do lugar. Vai por aí mesmo, não dá não? Ah, você vai ter que ir lá pro circuito. Naquela porta que você mostrou. Ah, esses puzzles eu acho da hora. Good to see you again, Claire. We've got unfinished business.
Where is that? In the neighborhood. You'll find it. Sherry, all right? For now. I swear, you bastard, if you hurt her. Stupid kid. If you just hadn't dropped that fucking thing, I could let you go. Agora é só usar aquele cartão lá no estacionamento. Aí você vai sair pra rua. Don't worry, Sherry. It'll be all over soon. There has to be a way out of here. Puta, se primeiro você vai ter que jogar com a Sherry, só zerou ela. Sherry. A boneca da mina. Tá errado, mano. Ficou a bolinha. Aí. What is this?
must be the door out of here. Darn it! I need the key! No, it's him. Where you going, Sherry? I told you to stay put. You need to learn to listen. Leave me alone! Just please! Time to teach some manners. I got a call at the time. You're gonna pay for this! You little shit! You hear? It's all over now! Door's locked! Where are you? Show yourself! I know you're in here! The longer it takes me to find you, the worse it's gonna be! Son of a bitch. No more. No more. Please. I see you. This is your last fucking game over, Sherry. Nossa. Eu perdi, mano. Tem que escapar dele. Ele vai fazer o seguinte, vai ter uma hora que ele... uma hora você vai trancar ele. It's all over now! Doors locked! Eu tava vendo, o Edu ele ficou exatamente na frente da porta aqui. Show yourself!
I know you're in here! The longer it takes me to find you, the worse it's gonna be! Já tá um volto. Tá pior que trava tanto aqui que eu não consigo nem ver. A chave tá na porta? E se ele deixou a chave? Little bitch has gotta be here somewhere. God damn it! Não, isso aí tá preso, isso aí não dá. Chance! Show yourself! Now! Tranca ele no banheiro. Fuck is my key. I see you. Ele te pegou pela porta. É que você tem que abrir a porta e fugir. Você tem que fugir até, acho que a Claire te encontrar. Fuck is my key. I see you. Eu acho que não. Eu confundi. Unfinished business. What are you talking about? Don't waste my fucking time. Bring me the pendant or Sherry dies. Pendant? What do you need it for? Do you want the girl to die? Fine. Where are you? The orphanage. The orphanage? Where is that? In the neighborhood. You'll find it. Is Sherry all right? For now.
I swear, you bastard, if you... Just you wait, asshole. Agora você vai encontrar ela lá no bagulho. Você vai ter que ir lá no estacionamento. O que foi? Shit. Looks like it's the other way. Looks like the only way forward. Essa parte é a parte que começa o jogo. Resident Evil 2 começa nessa parte, viu? Que tem a quadra. O jogo tá todo invertido. Tá ligado, né? Que quando o mapa fica vermelho é que tem item no lugar, né? Será que eu vou invadir? Tá ligado? Eu esqueço, mano, de ver. Tô com o bolinho. Agora eu vi o que você fez. Vem. Hang on, Sherry.
your fault. What? It took too long. What happened? Oh, God. Get off me! Oh, my God. Jesus Christ. Sherry, where are you? Claire! Sherry, I'll be right there! Ooh. Go, go, go! I got a coin. Parte do Liam que o Edu tá fazendo. Porque a dela ele fez, né? Meio que um speedrun da Claire. As lutas é tudo com. Can you hear me? Claire? Claire, you have to get up. He's going to get us. Parece que vai ter uma outra transformação inteira do Mr. X, né? Do Tyrant. Wake up. Wake up. Open your eyes. Still. Eu achei que ia ficar meio estranho, mas falei que tá legalzinho. Sherry. Where's Sherry? Sherry. Sherry's fine. Do you know Sherry? Cara, eu vou desligar um pouco aqui do Skype que eu vou postar pra carregar. We have to assess the situation. Beleza. Qualquer coisa que estiver jogando ainda, eu entro e. I'm Claire. I didn't foresee this. Excuse me. Where is she? Hello? What? Where's she? Annette. Tell me. What happened to William? I don't know. Who is that? The creature responsible for this. What? Can you help me find Sherry? Seems to be evolving much faster than expected. Where are you going? Look, I don't have time to play 20 questions. Everything's under control. I need to find Sherry. My daughter is not your concern. Where did Sherry go? Sherry's her daughter?
Sherry? Can you hear me? Now, I'm gonna smell like shit. Literally. Cable car. Here?